A criação do pirarucu em cativeiro foi legalizada no final de 2011 e vai possibilitar a exportação do peixe. O acordo foi assinado entre o Ministério da Pesca e o IBAMA. A legalização para a criação do pirarucu em cativeiro é inédita e vai permitir a exportação do peixe conhecido como o bacalhau da Amazônia. A autorização é somente para peixes comprovadamente criados em tanques escavados por produtores autorizados pelo IBAMA e pelo Ministério da Pesca e Aquicultura. A comercialização do pirarucu capturado em rios continua proibida. Por enquanto, só o estado de Rondônia está autorizado a criar esta espécie em cativeiro, porque possui uma grande produção aquícola. Ainda no primeiro semestre de 2012, os demais estados produtores também vão receber autorização. O pirarucu é um dos maiores peixes de água doce do país, pode chegar a 3 metros de comprimento e pesar 200 quilos. O sabor característico e a carne de textura firme despertam o interesse principalmente dos mercados japonês, alemão e francês. Os pirarucus criados em cativeiro vão ser cadastrados eletronicamente. Os peixes terão um microchip que vai permitir a certificação de origem do animal, o que vai viabilizar a exportação. O, produto, o produtor que tiver interesse em comercializar o pirarucu criado em cativeiro tem até 90 dias para requerer, junto ao Ministério da Pesca ou ao IBAMA, uma vistoria na propriedade.